O que é que vocês trouxeram para a Expofeira? Hoje estamos com vários ambientes, né? Vários sistemas. Aqui é o sistema de ar, suíno, né? Estamos expondo não só suíno, mas com uma metodologia de cama sobreposta. O que é a cama sobreposta? É um novo tipo de manejo para manter bem cuidado nossos suínos e também sustentável, porque nós podemos reutilizá-los para como biodigestor, para biogestor, para biogás e para também fazer biofertilizante. Então é todo um sistema integrado, não só para cá, para abate do suíno, mas também com um reaproveitamento sustentável dos dejetos dos suínos. O criador que estiver interessado em adquirir essa tecnologia, essa orientação toda, faz o quê? Só procurar nossos escritórios, né? O Rurap tem escritório em todo o Amapá inteiro. Pelo Amapá inteiro, o Rurap está presente. De Vitória do Jari até no Iapoque. Uhum. Só procurar nosso escritório, que nós temos cartilha e temos técnicos preparados para divulgar e trabalhar essa nova metodologia de criação de suínos. De quem são esses animais? Temos dois criadores aqui, um de Pedra Branca, que é o senhor Fernando, e outro de lá do Quilombo, do Mel da Pedreira, onde nós temos um trabalho lá especificamente. É um bom investimento? Ótimo, tem retorno garantido, um retorno, não posso dizer o percentual, porque para não assustar, mas tem um retorno. Quem é que compra? Quem compra? São os matadores, né? Tem matadores aqui mesmo no nosso estado e também na região da onde eles são produtores. Bacana, obrigado, hein? Obrigado. Valeu. Estou aqui do lado do Fernando, que é criador lá em Pedra Branca do Mapari, trouxe animais aqui. Explica pra gente o que foi esse sucesso pra cá. É o segundo ano, né? O ano passado a gente trouxe Duroc. Eu sou um dos pioneiros aqui no estado de trazer o Duroc. É uma raça. É uma raça, né, de suíno Duroc, essa raça vermelha. E depois da feira se propagou muito, a gente vendeu bem, né? E a raça espalhou bem aqui no estado. E esse ano recebemos um convite também de novo e trouxemos de novo mais reprodutores, né? Tem reprodutores à venda. Quem quiser comprar reprodutor do Rock PO, nós temos aqui à venda também. É muito difícil de manusear, de manejar essa espécie? Não, ele tem a hora da alimentação, né? Ele se alimenta duas vezes por dia, toma dois banhos por dia. Banho? Toma banho todo dia, né? Dois banhos por dia. Como é que é o banho? Vocês com a mangueira e tal? É, lá na a nossa criação é um galpão assim, mais ou menos maior que esse, e é no jato, né? Na mangueira que lava a baia, as baias são lavadas e eles também são lavados. Legal, bacana isso. É. Aquela imagem do porco criado de qualquer jeito, do suíno criado de qualquer jeito, não existe mais assim. A gente hoje cria quase o porco orgânico, né? Porque ele nasce e com 4 meses a gente já tá abatendo. Quatro meses, com 40, 45 quilos de carne. E ele não sai da baia para canto nenhum, só na baia. Então é quase um alimento, quase não, é um alimento orgânico. Ali tem um banner ali da Casa do Duroc do Amapá, ali ó, Caio, ali em cima. Que são, é a propriedade de vocês. Isso, é a nossa propriedade lá. Bacana. A gente também está investindo agora em ovinos, né? Estamos em ovinos. E agradecer o governo, né? O Clécio, né? Essa feira hoje aqui é a feira está no nível internacional. Esse ano está bem maior do que o ano passado. Mais organizado, né? Está mais organizado. Valeu, então. Mal. Prazer. Sucessão aí. Obrigado. Governador, essa aqui é uma das essências depois da Expofeira, né? Exatamente. Eu sempre tenho falado que a Expofeira vai gerar muita alegria, festa, diversão, entretenimento, mas tudo isso tem um propósito. É gerar desenvolvimento econômico, gerar emprego, gerar negócios. Aqui, ó. Negócios novos, nós estamos avançando muito na criação de suínos com apoio do Rurap. Aqui, o tipo de suíno que é diferente, que foi implantado aqui no Amapá tem pouco tempo. E aqui nesse mesmo espaço, o Rurap é o carro-chefe da Expofeira, né, digamos assim. Aqui tem sistemas agroflorestais, aqui tem o nosso açaí com toda a sua cadeia produtiva. Aqui tem muita coisa, agricultura orgânica e não orgânica, enfim, experimentos importantes que não são só para amostras. Estão no campo com os nossos agricultores, agroextrativistas, extrativistas, fazendo a diferença na renda familiar desses produtores e fazendo a diferença na nossa mesa. Esse criador estava conversando com a gente agora, o Fernando, né? Lá de Pedra Branca do Mapari. E ele estava falando que o retorno é garantido. Com 4 meses já tem um abate e, assim, não tem prejuízo. É
vende muito rapidamente, né? Exatamente. E o que ele trouxe de fora para cá, hoje o Rurap já consegue distribuir e ter vários projetos espalhados para os nossos agricultores familiares que diversificam a sua produção. Tem a mandioca, mas tem fruticultura, tem folhagem, tem criação de pequenos animais. E o nosso rebanho bovino, o nosso rebanho suíno é um dos que mais tem crescido. E tem linha de crédito para quem quiser investir? Temos, temos o FRAP, que é operado pela Agência de Fomento, que faz financiamento para vários modelos que são assessorados, são acompanhados pelo Rurap. Obrigado, Fernando. Obrigado também.